E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera, tô muito de boa hoje, muito de boa mesmo, por quê? Tamo começando aqui uma semana linda, maravilhosa, olha que dia lindo, mano, olha que dia bonito. E hoje chegou gente aqui em casa, vou mostrar pra vocês quem que chegou aqui. Chegou dois amigos meus aqui, que vocês vão gostar muito da presença deles aqui essa semana no canal. Eu tô um pouco cansado, tá ligado? Ontem foi um dia muito louco, tá ligado? Eu fiz um rolezinho aqui em casa, um rolezinho aqui na piscina, tá ligado? Aqui assim, ó. E o bicho pegou, mano, chamei alguns amigos meus, tá ligado? Eu, tipo, não fiz um vídeo, sabe, disso. Foi um rolê, assim, mais aleatório. Teve até uma aposta, tá ligado? Eu apostei dinheiro aqui. Mano, tava corajoso, hein, velho? Apostei com meu amigo não teve coragem, tá ligado? De descer o escorregador, você acredita? Ó, ele tá falando que se eu der 100 reais pra ele, ele desce o escorregador de mini moto. Ai, tá porra. Rasgou. Não, que era inteira. Rasgou de 100 reais. Que era inteira, né? Tá, então beleza. Meia nota de 100 reais. Mais uma de 100 reais. Você descer dali de cima com a mini moto. Você tem que descer com a mini moto. Ele tá falando que tem coragem de descer com a mini moto, que ele desce de mini moto. Eu dou 100. A mini moto tá aqui. Tá pifada, viado. Não aqui, funciona, ó. Mais. Hã? Ah, não, cara, de boa só mais. Tá aqui no telhado, porra. Vai, Clay. Vai, Clay. Vai quebrar o telhado, viado. Sobe logo. Vai regar, rapaziada. Você vai regar. 200. Eu dou 100. Vai logo. 100 eu dou. Só 100. Mais nada. Hã? Vai. Sem eu dou? Sim? Não, você tem que descer. Não. Descer, pode vir. Deixa 100, aqui, eu tô 200, 300. E meio. Aqui, rasgou? Você me dá tudo isso aí? Não, dou 100. Ah, 100 ou é rasgada? 100. Ô, parceiro, desce, mano. Não, não ele não, tem que ser o C. Eu vou, por 100. Tem que ser o C. Mano, é muito. Vai logo, é de boa. Tá regando, tá regando. Não vai querer 100. Não é, mano, é de boa. Deixa eu me testar, só de não vai ter coragem, vai regar. Daqui a pouquinho eu desço. Arregou. Vai, um, dois, três e vai! Caramba, dá pra descer, dá pra descer. Quem tava desafiando era o Clay pra ganhar 100 reais. Então, Pacheco, você desceu, você é monstro, você consegue. Sem conto pra esse cara descer aqui, ó. O Clayzão, galera, não teve coragem de ganhar os 100 coins. Vou descer daqui a pouco. Desce agora, mano, desce agora. Dá pra descer. Se ele descer, ele ganhar 100 pila. Ele ficou chateado, tá ligado? Ele queria descer, ele queria pegar e... Tentou, né? Bom, vocês viram aí, né, mano? O negócio foi louco. O cara não teve coragem de ganhar os 100 pila. Eu falei que se descesse com a mini moto, o Clay, gordão, grandão, ele ia ganhar 100 pila. Ele não teve coragem. Mas fazer o quê? Bom, agora vamos fazer o seguinte, vamos ali no quarto dos moleques. Lembrando aí, ó, pra quem não tem essa camiseta aqui ou a blusa do canal, não esquece de passar no meu site, que tá aqui, ó, no primeiro link da descrição, beleza? Bom, vem aqui. Ó quem tá aqui, cara. E aí, louco, cheguei. Cheguei, viu? Cansou muito a viagem, não, mano? Um pouco. Indo de ônibus, se tivesse de avião, tinha sido mais rápido. Mas também é um avião pequeno, né, mano? Quando vai se passar um pouco. O dobro do valor, é melhor pagar mais barato e... Sem dormir. Ele que me convenceu, na realidade. Sem dormir, que mentira. Foi sim, você que me convenceu. Mas, mano, finalmente que você veio pra cá, né, velho? E a galera tava pedindo bastante. É, a galera louca pra ver ele fazendo os rolês de moto. E a Zeliu tá pintando as rodas, mano. Chega quando? Chega hoje? Ah, acho que vai chegar lá pra... Daqui uns 2, 3 dias. Mas você vai ficar quantos dias aqui? Fica até quinta-feira, de manhã, né? Dá um caso até a quarta-noite. Uns 4 dias? 3. É, mas acho que dá tempo, hein, mano, da Zeliu chegar, hein? Bora ver, liga pro cara aí. Daí já liga pra ele aí, mano. Daí eu solto o XJ na sua mão. Será? E ele ainda vai dizer Zeliu. Beleza, então quero ver. Se tivesse minha CB1000 aí, ia levar um pau, viu? Ia mesmo? Ia? Porque a Zeliu é papa CB1000. É o quê? Papa CB1000. Se tivesse com a minha CB1000 aqui, pai. Vocês tinham mini moto rodando. Mas a gente vem, cara. A gente tava comentando sobre isso, a gente vem. Foi a GTA, na próxima a gente vem. Na próxima. Na próxima vem que vir, mano. Mini moto. Ano que vem, eu acho que lá pra fevereiro, março. 2000. Antes, mano, a gente vem. 2000. Eu lembro da outra vez que foi pra Sampa, mano. Foi mó da hora, velho. Vocês tinham que experimentar. 2.300 quilômetros. 2.300? Um dia e pouco. Um dia. De moto. Sem separar, vamos? Na próxima? Agora sim. Vai ser ano que vem. Ano que vem, pode escrever que a gente vem de moto. A gente só vem com uma condição. Ok. Se a gente tem algum presídio aqui perto? Um presídio? Presídio? É? Tem, por quê? Pra gente fazer a parte 2 do Lagado do Papel. Você tem certeza? Tem. Eu gravo dessa vez. Vai se garantir? Eu posso ajudar a filmar. Não, não dessa vez eu gravo, eu trago a roupa, vocês vestem e tudo certo. E aí?
Melhor não ficar carona pra ele, o que você acha? É melhor dar rolê de moto, pronto, melhor. O Gerson uma vez foi fazer uma trollagem, tá ligado? Num presídio, ele foi vestido de La Casa de Papel junto com uma equipe, tá ligado? E foi entrar no presídio. Mano, deu um bafafá, tá ligado? A polícia pegou eles, passou na televisão, ele virou um rolo do caramba. E ele tá querendo fazer isso aqui. Só que, mano, o presídio aqui em Londrina, velho, é cheio de polícia na porta. E você pegar e fazer alguma coisa, mano, os caras te metem bala. Só eu sei o que eu passei. Passei um dia e meio ainda preso. Um dia e meio preso? Um dia e meio. Te deram um uniformezinho? Rasgaram minha roupa. Eu tinha uma bermuda, que eu amava aquela bermuda. Eles pegaram assim, rasgaram, porque eles disse que não podia ter corda. Pra pessoa não se enforcar, não tem nada a ver. Me deixaram de cueca, as paredes todas meladas, dormi em lama. Foi uma experiência nada boa. Foi uma experiência legal. Abusaram de você, não? Rapaz, eu queria. Tinha um cara nu dormindo do meu lado, tá ligado? Sério, sem brincadeira. Tem um cara nu dormindo do meu lado, porque tinha que ficar de cueca. Só que quando o cara foi tirar a bermuda... Sim. Tipo, ele tava sem cueca. Aí, tipo, só que eu dormi do lado dele, tá ligado? Tipo, era um paralelepípedo assim pra dormir, e, tipo, era quatro caras. E ele ficou do meu lado, e, tipo, eu fiquei dormindo perto do negoção, tá ligado? Que negoção foi esse? Mano do céu, história de um cara que fez pegadinha. Você está vendo, né? Por isso que eu dou uma quietada, mano, nessas trollagens loucas aí, ó. Pra não dormir com o negócio do lado. Senão dá B.O., velho. A pessoa sai acordando com o negócio do lado. Deus me livre, a pessoa não gosta de pegadinha, senão eu não faço. Esses dias que foi preso também, o YouTube foi fazer uma pegadinha, foi preso. É, e falta cuidado, o terceiro, né? Pegadinha, eu tomei um enquadro aí, pessoal, também. Os policiais deu uma liçãozinha de moral na flota. É? Então, cuidado. Essa correria aí. É. E tava disfarçado, né? É, então. Eu vi. Tava disfarçado. Foi, chegou no carro. O carro puxou o freio de carro, né? Mas os policiais estavam tudo de farda. Foi, é isso, o carro disfarçado. Tinha um disfarçado, parece. Foi? Você não assistiu? Não assisti, não. É, vamos. Dá pra fazer alguma coisa? Quem sabe, né? Não tomou um enquadro ainda. Ah, mano. Com certeza vai ter. Não duvido nada. Ó, XJ, eu cheguei pra você ver. Bora ver. Será que berra mais do que a minha? A sua tá soltando? A minha tá com 2,5. 2,5? Aqui é um, acho que é 2, não sei. É 2. Posso ligar aqui? Tá em neutra? Tá ligado. Soltando? É que vocês não viram a Z1000, rapaziada. A Z1000 é muito mais. Vai te dar uma voltinha, né? Hã? Dá uma voltinha na Z1000? Você vai deixar? Você falou que a Z1000 não tá aqui, olha ali, ó. Essa? Essa moto anda. Essa é do Jack, cuidado. Essa moto anda. Anda. Ela tá sem gasolina, mas anda. Tô querendo, não, nunca levava a cabeça. Eu nunca dei também, mano. Aí liga assim, né? Dá pra descer até do escorregador pra ela ontem. Eu não, meu amigo meu. Agora não sei. Mas ela não pode molhar, não, né? Ele desceu do escorregador? Com ela? Desceu. Ei, mas ela molhou? Então, molhou, né? Tá na piscina. Sim, mas e aí, pra ligar? Acho que deve ligar, não é? Acho que deve ligar. Não ligar ainda, não? Trocou o óleo dela, não? Não. Se entrou água no motor, mano. É, ó, boa. O nome dela com essa motinha. Quer descer já? Não, mais tarde. Mais quer tarde. Descer? É o calor que tá ali, você vê. Tá muito quente. Ali, ó, você tem coragem de descer dali, ô Gerson? Dali de cima, ó. Ali, ó. Vai cair aqui. Quer almoçar? Tá aí, vem barriga cheia? Toma agora. Agora? Uma vez de cara. Você falou, tu vai? Na moral? Vou. Sem cara, Lucas? É sério. Não é só porque tá gravando. Você vai? Vou. Tá, você vai, Lucas. Primeiro você vai, depois sim, eu vou. Sim, eu vou, mas você vai. Primeiro você. Eu sei, eu vou, mas você vai, né? Vou. Primeiro você. Vai encarar mesmo? Vamos ver se esses caras têm coragem mesmo, rapaziada. A motinha já caiu no vídeo na piscina. Então, mano, só quero ver. Você vai, Mike? Eu vou. Pronto, então eu vou. Bom, fechado. Vai todo mundo, né? Vai todo mundo, nós três. Aí depois que eu pular, não, ninguém vai. Só pra pular. Relaxa, você vai descer isso aí igual um foguete da NASA. Você é o cara, moleque. E aí, Lucas? Ele vai regar. Hã? Ele vai regar. Rapaziada do céu, com essas visitas aqui em casa, mano, bagulho aqui não vai. Não sei não se nós vamos ficar vivos essa semana aqui. Gerson! Vai! E aí? Vai. Ele tá vendo, pô, peraí. Tô honrado, mano. Ele tá tudo balança aqui, ó. Vai, filho de Deus! Tô honrado. Olha a cara dele. Não vai dar certo. Caralho, que medo que a pessoa quer ir no campo! É sério, eu não tô aumentando, não, é sério. Ei, dá um medo. E aí?
Eu bati os dentes. Pega a moto! Pega a moto! Não, eu vou descer, eu tô com medo, mas eu vou tentar descer. A sensação do tripulado. Tem que me falar antes, porque eu não, tenho que saber. A pessoa não consegue nem pensar, só vê o impacto na água. Só vê o tibum. É. Eu vou, mas agora você vai, não vai? Não vai, Mike? Você vai, não vai. Ah, eu vou pensar, mano, se eu vou criar coragem. Você é um monstro, moleque, você consegue. Você não é foda? Eu prefiro dar grau. Dar grau é mais fácil? É bem mais fácil que descer isso aqui. Porra, tá muito escorregador perto da moto. Dá muita motinha. O coração tá batendo, Mike. Tá batendo? Muito. Ah, pelo menos tá batendo, né? A pessoa se para. Vai arregar, hein? Você não pegou, mas você pensa pior. Vai arregar, hein, rapaziada? Não, fala que eu sou forte, cara. Tu é forte, pô. Fala! Vai! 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 Eu vou agora, vai! Vai! Então vai! 2, 1! Vai! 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 Eu vou agora. Dá muito medo, não, mano. É alto, dá velho. Dá muito medo, mano. Ô, sentado, eu acho que dá quase medo. Imagina uma porra de uma moto. Tá, sentado agora é de boa. Agora eu vou. Vai! Agora eu vou, vai! Vai! 3! 3, 2, 1! Ah! Oxi! Vai! Ai, caralho! Eita porra! Vai! Ih, mole! O cara cai de cara, mano! Você tentou frear? Aí, tem que pegar a mão. É 1 quilo d'água, mano. 1 litro d'água. Não. Sua vez, Mike, sua vez. Sua vez agora, sua vez, mano. Ó, eu vou fazer o seguinte. Eu não vou descer hoje, mas se esse vídeo aqui pegar 50 mil likes, eu vou pegar e vou levar a minimoto pra funcionar e eu vou descer com ela ligada. Vou acelerar ela lá de cima e vou descer na piscina. Mas esse vídeo tem que pegar 50 mil likes pra gente fazer isso. Beleza? Então, galera, comenta aqui abaixo o que vocês acharam e vamos metralhar o dedo no like. Bom, o negócio é o seguinte. Eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando. E até a próxima, hein? É nóis. Valeu e fui!